Para chegar ao Santuário de Nossa Senhora das Graças, precisamos enfrentar trânsito intenso na estrada que dá acesso ao município. Distante de Ponte Nova, 25 quilômetros, o trajeto é pela MG-329. A Polícia Rodoviária intensifica, nesta época, o policiamento na região. Nossa história começa bem antes de chegarmos ao santuário. Pelo caminho, andando a pé há vários dias, nos deparamos com esse peregrino da cidade de Conselheiro Lafaiete. Carregando sua mochila e imagens da santa, ele nos conta um pouco da sua trajetória, cheia de fé e devoção. Eu sou peregrino assim, há mais de 15 anos. E todo ano eu saio de Lafaiete e vou lá no Santuário de Aparecida do Norte a pé. E cada ano a gente que procura um lugar diferente. A gente tem uma fé com a Nossa Senhora é muito grande. Ela é a mãe de Deus. Mas o principal não é ela, não. O principal, apesar da gente, nós amamos a Nossa Senhora, mas a gente tem que amar primeiro o Todo-Poderoso. Então, é cada que lugar. É por isso que cada ano eu procuro um lugar diferente. Né? Muito obrigado e vai com Deus. Com Deus também. São 9h09 e nós acabamos de chegar à cidade de Urucânia para mostrar para você um pouco como será o dia em homenagem à Nossa Senhora das Graças. Normalmente, esse percurso que a gente está fazendo é feito em 5 minutos. Hoje, com certeza, vai levar mais de meia hora, já que peregrinos e carros de várias partes do Brasil, inclusive ônibus, vieram a Urucânia para homenagear a Nossa Senhora das Graças. O santuário fica na parte alta da cidade e, para garantir a segurança dos fiéis, não é autorizada a passagem de veículos. Da entrada da cidade até este local onde nós estamos, fizemos um percurso de cerca de 5 quilômetros de carro. A partir de agora, a nossa peregrinação até o Santuário de Nossa Senhora das Graças será feita a pé. A caminhada foi agradável e nem deu para sentir o cansaço. Passamos por centenas de ambulantes que vendem de tudo, desde imagens da santa até sombrinhas, comidas e roupas. Muitos vêm de longe e passam a semana inteira na cidade. Para eles, a fé em Nossa Senhora das Graças faz valer a pena. As vendas aqui são boas, todos os anos, né, vem de longe, né, muito longe, de lá dá 700 quilômetros de lá aqui. Então tem que compensar a vir, né? Todos os anos, graças a Deus. Deus prepara para nós que nós façamos uma boa venda aqui, né? Vale a pena, o senhor veio lá de São Paulo, são muitos quilômetros até chegar aqui. Vale a pena, sim, a festa aqui é muito boa. A fé em Nossa Senhora das Graças, então, ajuda? Ajuda, ajuda um pouquinho. Eu sou de Belo Horizonte. E a venda foi boa, gostou? Tá sendo melhor agora, né, sinalzinho de festa, agora a tendência é melhorar, né? A devoção à Nossa Senhora das Graças ajuda nas vendas? Bastante, graças a Deus e a ela também, ajuda a gente bastante. O local é visitado por mais de 70 mil pessoas durante todo o ano, sendo que o maior fluxo de visitantes acontece hoje, dia dedicado à santa. O santuário foi um desejo do padre Antônio, devoto da santa, que chegou à cidade em 1947. A autorização para a construção do santuário foi obtida no final da década de 50 e as obras foram concluídas somente no final dos anos 70. Para homenagear o padre, a casa em que ele viveu foi transformada em museu, que guarda, até hoje, objetos e móveis usados por padre Antônio, além de cartas de todos os lugares do Brasil e de outros países. O caminho que nós escolhemos para chegar ao Santuário de Nossa Senhora das Graças começa lá embaixo, através do museu dedicado a Padre Antônio. Essa escada onde nós estamos e onde vocês estão vendo os peregrinos passarem também foi o caminho escolhido pelo Padre Antônio. Para poder marcar este trajeto, várias placas indicativas pelo caminho mostram que Padre Antônio passou por aqui. Durante a nossa caminhada, encontramos com essa senhora da cidade de João Molevade. Ela visita o santuário todos os anos e se emociona ao falar do neto para quem ela pede proteção. Todo ano eu venho pedindo por esse menino que está aqui sofrendo. A senhora acredita no poder da salvação da Nossa Senhora das Graças? Não, eu acredito porque eu venho todo ano pedir por ele. E esse ano ele está solto, está em casa e não matou ele. Tem fé em Deus, que Deus o abençoe a ele, que Deus não vai deixar matar ele. Nossa Senhora das Graças vai tomar conta dele. Após a caminhada, chegamos, enfim, ao santuário. Uma multidão de pessoas, entre idosos, homens, mulheres e crianças, demonstram a todo momento a sua fé. A igreja está repleta de fiéis e histórias de vida.
No momento em que chegamos, o pároco estava dando uma bênção coletiva. Momento de muita emoção, fé e esperança por dias melhores. A maioria dos fiéis vem para agradecer. Meu menino sofreu acidente, aí uma colega minha fez uma promessa, né? Graças a Deus ele está em casa, bom, curado. A fé faz milagres. Faz milagre. Eu tive uma vida muito triste, muito ruim no princípio da minha vida, sabe? Então eu pedi a ela que se ela acabasse com aquela confusão da minha casa e me curasse por inteiro, que eu ia para o grupo de oração orar para todos que precisassem de oração. A fé que mantém a senhora firme. Graças a Deus. O que eu pedi ela eu tenho, graças a Deus. E estou agradecendo.